Sabe, rapaziada, tô aqui num trecho aqui, galerinha, e hoje eu vim fazer aqui uma tentativa com as nambu pé vermelho. Tá seco pra caramba, caatinga, bicho. Olha só como tá isso aí. Mas eu não sei se vocês ouviram aí, rosnou a nambu pé vermelho pra cá. Então esse vídeo vai ser pra responder a pergunta de um inscrito, que ele me perguntou o seguinte: se a nambu pé vermelho atendia em meio ao verãozão, né, a seca, fora do período do verde, né? E o que eu falo pro pessoal sempre é o seguinte: tudo requer habilidade, paciência, né, um pouquinho de conhecimento, um bom senso estratégico, né? No caso, eu vim ali, chamei ali, ela atendeu, já me posicionei em cima dessa árvore aqui, ó. Isso aqui é um pé de favela. Vou começar a piar, vamos ver o resultado. Como eu digo pro pessoal, galera, é o seguinte: 99% das vezes que eu chamo uma ave, seja ela pé roxo, pé vermelho, cordoniso, codorna piriri, um asa branca, uma juriti, 99% das vezes eu consigo o êxito. Então bora para mais um vídeo. Já agradecendo de cara aí a quem está acompanhando o canal. O canal vendo a crescência boa, agradeço a cada um de vocês. Vou estar apresentando aqui o piozinho pé vermelho, né? Não é dos melhores, galera, né? Mas é como eu falo sempre, se você tem um produto, você tem uma habilidade, acaba que fica um conjunto legal. Então bora pro vídeo, bora piar, bora ver o resultado e responder a pergunta do parceiro. É, se eu não me engano, o nome do parceiro é Cícero. Vendi uma coleção de pio para ele alguns dias aí atrás e ele me fez essa pergunta. Tá respondida a pergunta, Cícero. Vou chamar e vou provar pro pessoal que em meio à seca, o pio pé vermelho sendo bem piado, ela vem com certeza. Então acompanha aí. Show, papai! Ela tá cantando aqui para trás, ó. Rosnou para aqui. Vamos ver o resultado. E um detalhe, galera, quando a pé vermelho rosna, é porque ela vem, cara, não bica não. Pode chamar na confiança que ela vem. E o rosnado tá aqui, não tá muito longe não. Ela não tá cantando alto, mas porém tá rosnando. Posicionar, galerinha, que ela se mexeu para ali assim, ó. Ela tá aí nesse meio. Falei para vocês que ela vem, galera. Thank you.
sair no limpo. Em cima de um pé de favela, cara, hein? A pé vermelho. A pé vermelho fez eu dar uma volta de quase 90 graus no corpo, cara. Você tá doido? Ela veio aqui na frente, passou aqui, rodeou e eu fui girando o corpo, girando o corpo, girando o corpo, até que não deu mais, cara. Chegou a dar uma dor. Chegou a dar uma dor na capa da costela, como diz os mais velhos. E ela tá aqui atrás de mim, mas, cara, incrível. Atendeu bem o pio. Vou mostrar pra vocês o piozinho aqui da pé vermelho. Tá sem dono, galera. Show de bola, cara. Numa seca dessa, na boa, pé vermelho atender, cara, é coisa incrível. É onde eu falo. Tudo vai depender, cara, da tua habilidade, da tua paciência, o chamado jogo de cintura. Procura um local adequado para você fazer a chamada e acaba que o conjunto da obra acaba dando certo.
que cena, cara, show. Então é isso aí, galerinha. Vídeo concluído. Graças a Deus deu certo mais uma vez, né? Consegui provar pro pessoal aí. E acabar respondendo a pergunta do meu parceiro Cícero, né? Que a pé vermelho atende no verão. Vai depender, como eu falei, né? Do um pio, uma qualidade mais ou menos, né? O meu não é muito bom, mas com a habilidade que eu tenho, acaba que eu consegui fazer um vídeo com a pé vermelho. Então, foco nas filmagens, galerinha. Procura chamar direitinho que dá certo. Deu certo mais uma vez. Tem outros pés vermelhos cantando por aqui. Eu vou ver se eu dou mais uma volta. Procuro registrar mais alguma coisa. Eu tô no trecho dos viados catingueiro. Agora é a época que a fruta do espinheiro tá caindo. Eu vinha lá embaixo, vi rastro de um que correu, né? Na hora que eu parei a moto, ele se espantou e desceu, né? Desceu, que ele me sentiu e desceu correndo. Mas eu vou voltar quase pelo mesmo trecho. Vou estar mostrando para vocês aí o piseiro dele. A fruta que o viado catingueiro come nessa época. E quem sabe se não dá sorte da gente ver um catingueirão aqui pra gente pegar na câmera, né? Hoje eu tenho uma câmera, graças a Deus consegui. Dá pra pegar uma filmagem legal com o viado catingueiro. Inclusive esse trecho é aquele mesmo trecho dos vídeos bem anterior que eu filmei dois. Então vocês ficam no aguardo aí que qualquer momento, cara, pode pintar outro viado catingueiro na câmera aí. Então, ó, mandar um salve aqui pro Gilberto, parceirinho aqui da minha região. Mandar um salve também pro Valdinho, da região do Ceará. Acompanha o canal direto, né? Tem parceiro aí que não perde um vídeo, cara. E eu só tenho que agradecer a cada um de vocês. Não vou lembrar o nome de todos agora, porque eu não trouxe uma lista. E qualquer momento vou estar mandando um salve pro pessoal. Mas é o seguinte, quem quiser salve, galera, deixa nos comentários aí o que é um salve. Eu vou ter todo o prazer de mandar um salve para cada um de vocês. Porque quem me pedir, fica mais fácil que eu anoto, né? E pra eu lembrar assim de cabeça de muita gente, fica difícil. Então, ó, salve pra geral. Obrigado pela contribuição nos vídeos aí. O pessoal tá curtindo os vídeos bastante aí. Só tenho que agradecer a vocês e a Deus, nosso Pai Poderoso. Então, fica todo mundo com Deus. Um abraço pra todo mundo. Vou encerrar o vídeo. A caatinga tá seca. Ó. Mas a gente dá um jeitinho, sempre tem como a gente dar um jeito. Então, ó, fui, galera, até o próximo vídeo. Fica todo mundo com Deus. Já fui. Acompanha aí.